Olha que coisa mais linda, gente. O sol ele vai nascer aqui. Lindo demais. Olha só, gente, bacia. Vocês se lembram, gente? Antigamente tomava banho dentro da bacia, não era? Aquela bacia grande de alumínio igual essa aqui. Já tomei muito banho dentro de bacia. Então a bacia me faz lembrar o passado, né? A minha infância. Ai, gente, já comecei o vídeo aqui dando um sorriso Colgate. Que a gente tem que começar assim, né, gente? Sorrindo pra vida, que a vida merece ser vivida. Mas é nóis, gente. Vamos ali arrancar a batata doce comigo, gente? Eu tô toda suada já, ó. Tô toda suada. Que eu dei umas carreiras aqui no sítio, gente. Isso eu faço todo dia de manhã. Pra poder manter o corpinho em forma. Eu corro de bota, pra pesar mesmo. E eu vou colocar na bota aqueles pezinhos pra ficar melhor ainda. Aí a perna vai ficar grossona, gente. Olha que água maravilhosa. Aguinha maravilhosa. Passando aqui. Opa! A gente tem que ser igual a palmeira, né, gente? Balança, mas não cai. Ai, gente. Aquelas batatas doces de lá, perto do campo, vou ter que plantar elas novamente. Tirar as ramas e plantar novamente. Ó, ó o batatal aqui, gente. Aquelas batatinhas doces. O mato aqui tá alto. Eu vou catucar aqui com a enxada primeiro. Porque se tiver uma surpresinha, né? Ela vai embora, né? Então vamos lá, meu povo. Vamos ver se desse mato sai cachorro. Então vem comigo. Achei, gente, ó. Tem batata doce aqui. Ó. É grande, hein? Deus, que alegria. Olha isso aqui. Vale a pena ou não vale plantar? Vale, vale muito. Olha o tamanho dessa batata, gente. Um troféu, né? Vem pra pertinho do meu coração, gente. Pra vocês verem que eu quero soltar de pertinho. Gosto de mostrar aqui, ó. Bem nos olhos do furacão. Vamos aqui garimpar. Vamos caçar o ouro da terra aqui. A comida é ouro.
mais aqui. Vou virar vocês pra cá. Olha que bonita, gente. Mais um ouro. Tem mais pra cá. Aqui tem. Mais riqueza. Mais riqueza. Eu estou rica, rica, rica. Me amarro em plantar, porque a colheita é só alegria, gente. Ó. Dois. Aí, riquezinha. Deixa eu pegar a bacia pra cá. Aqui, ó. Ali, ó. Ali deve ter. Ah. Aqui tem, ó. Eu até cortei a bichinha aqui. Aqui para vocês verem mais pertinho. Maravilha. Olha
Não desce. Eu cortei ela aqui. Ainda assim dela não vou achar. Tá aqui, ó. Não tem mais aqui. Precisando pra vocês verem, gente. Ela em dois, tá vendo? Esse negócio grande aqui atrapalha a gente. Deixa eu tentar puxar ele aqui. Já dá pra ter uma visão. Ai, que tem, olha. Vem pra cá, gente. Olha. Tem mais. Grande, gente, cortei ela ao meio. Olha isso. Batatinha doce. Agora a gente passa a mão com lama na cara, daqui a pouco tá que nem todo pintado. Mas o negócio aqui tá poderoso, hein? A riqueza aqui, ó. Tá que tá, ó. Ai, tá pesado, né? Deixa eu ver se eu tenho equilíbrio com a minha cabecinha estadual. Opa! Deixa eu ver. Vou colocar aqui bem no centro do celebreiro. Ah, eu acho que não vou conseguir não, gente. Minha cabeça acho que não é reta em cima, não. Acho que tem que ter um jeito. Porque pra tudo tem seu jeito e sua solução. Né, gente? Deixa eu ver se vai. O negócio é se concentrar, né? Concentrar. Minha cabeça tá mole, gente, aqui em cima. Ó, ó. O couro cabeludo tá indo junto. Eu, hein, tô de miolo mole. O negócio não vai não. Deixa eu equilibrar aqui. O negócio tá só no centro aqui. Aí me equilibra. A minha bacia tá oval aqui embaixo. Vamos ver se vai. Se vai ou racha. Tem gente que leva na facilidade, né, gente? Coloca assim na cabeça e vai. Ai, gente, eu acho que não vai não. Comigo não vai não. Ai, mas que é gostoso, é. Opa! Dá não, gente. Ai, ai. Deixa eu pegar mais batatinha, gente. Epa, tô tomando um banho de terra, ó. Um banho de terra. Puxa assim, a terra vem tudo pra cima de mim.
Ui. Mais riqueza. Mais aqui, ó. Mais uma bencinha. De vez em quando tem que olhar, gente. Senão, pensa que tá gravando e às vezes não tá. Aqui, ó. Aqui foi, aqui é a fonte, ó. Achei a fonte aqui, ó. Mais uma fonte. Aí. Fresquinha. Eita, aqui tá farta, né, gente? Tem emoção plantando e emoção colhendo, hein? Deixa eu ver mais pra cá. Bom, aqui já garimpei. Agora eu vou garimpar pra cá. Vocês querem um tiquinho de carimbó de suor? Ó, tá salgado. Tá entrando na minha boca. Ó, tá pingando, gente. Ó, caroço que tá soltando. E soltando com força. Ai, delícia, gente. Gostoso. Tem mais, ó. Deixa eu baixar vocês. Cheia de minhoquinha, bem abençoada. Essas pequenininhas, eu cozinho como com casca e tudo, gente, com café. Uma delícia. Nem tira a casca, como casca e tudo. Essas novinhas são deliciosas. E mais aqui. Grande, gente. Ó,
tamanho da minhoca. Parece que é uma cobrinha. De tão grande que é. Ó, essa aqui tá bem roxonchuda. Bem abençoado, minhocona. Vendo? Terra nutrida mesmo. E essas batatinhas doces devem estar maravilhosas. É grande. Olha o tamanho disso aqui, gente. Olha a benção. Olha o tamanho dessa benção. Grande, né? Ó, um batatão. Deve ter o quê? Acho quase meio quilo. Benção, não para por aí não. Gente, eu venho acabar de arrematar o restante. Olha aí. É hora da boia, gente. A sirene tocou. E é hora da boia. Ai, gente, que alegria. É muita riqueza para uma pessoa só. E eu só tenho a agradecer. Gente do céu, vou ter que levar isso aqui na cabeça. Mas vou levar segurando, vocês sabem, né? Minha cabecinha estadual não aguenta isso não. Ela fica rebolando aqui em cima. Vamos lá, meus amigos. É nós na fita toda hora.
pequenininhas aqui, ó. São saborosas. Eu cozinho com casca e tudo. Aí faço um chazinho, um cafezinho, ó. Manda ver. Uma delícia, gente. Olha isso, um bacião de batata, ó, tudo lavadinho. Essas fininhas aqui, ó, as mais novinhas, eu vou cozinhar pra comer com chazinho. Vale a pena ou não vale? Com uma bacia dessa, já dá pra ser feliz, não dá? Olha como tá a Tique, gente, tá toda feliz. Mary Lou tá ali, ó, amiga dela, ó. E ali está a Linguinha, deitadinha. E aqui está, ó, a Julieta. Julieta também tá toda feliz, gente. Patolino deu no pé. E as patinhas não estão nem ligando. O pessoal tá perguntando se foi algum bicho que pegou o Patolino. Tenho certeza que não foi, porque senão ia ter restos mortais dele por aí, né, gente? Mas não tem nenhum pedacinho de pena. Eu tô achando, ou ele foi embora por ali, porque o negócio ali se rompeu, tem uma grade ali. Ou ele foi embora de rio acima, ou ele foi embora de rio abaixo. Ou bateu asa e voou, porque ele ficava treinando no campo, gente. Ele ia lá naquela baliza lá, ó. Vinha voando, parava aqui no meio do campo, pegando voo. Até achava engraçado. E eu soltei ele de manhã, e quando foi à tarde, na hora de prender, cadê o Patolino? Olhei tudo aqui na rua, não vi nada, nem um restinho de pato. Aí o que, que eu vou fazer, né? Agora que tava tudo bem entre eles, o Patolino achou de desaparecer. Eu queria que o Patolino sumisse naquela época que ele tava sapecando a Tique. Agora não precisava mais dele sumir, né, gente? Agora ele tava quietinho aí, tão bonito que ele tava. Ah, o Patolino sapecava a Tique, né, Tique? A Tique tá toda boba falando assim, Patolino nem faz falta pra mim. Ah, a Tique não gostava do Patolino não, gente. Patolina andou correndo atrás dela aí, né? Ela não aceitava não, ela corria mesmo. Aí vinha Mary Lou pra salvar a Tique. Pra salvar a Tique, né, Mary Lou? Mary Lou que eu diga, que não gostava do Patolino também. Patolino não tá fazendo falta pra nenhuma das duas. Estão todas felizes da vida, ó. Olha lá, batendo asinha lá, ó. Tomando banho, batendo asinha. Toda feliz. Mas é assim, né? Natureza é desse jeito. Ela tá ali se divertindo, garimpando ali as minhoquinhas. Mary Lou também tá aqui na ponte. Tá tudo butifruzes por aqui.
Meu povo lindo, vamos aqui comigo, gente. Pegar cidreira para fazer um gostoso chazinho. E hoje o chazinho promete que vai ser feito na chaleira de barro. Olha que benção. Obrigada, natureza. Muito agradecida pelas suas propriedades. Que vai entrar no meu corpinho estadual. Muito obrigada. Agora eu vou ali pegar o capim-limão. A gente fala capim-limão, mas tem outros nomes também. Capim-santo, capim-cidreira. Olha o meu manjericão, gente, como tá lindo. Lindo demais. Aqui no macarrãozinho. Delícia. Aqui eu tenho, ó, acerola. Andei plantando. Aqui a gente tem que plantar, né, gente? Senão a gente não colhe. Plantei acerola, tá ficando bonito, ó. Já tá dando até florzinha, gente. Olha que riqueza. Agora que eu tô vendo. É muita bênção. Aqui eu tenho o coentro selvagem. Olha que tá bonito as folhas. Tá bem roxonchuda. O pezinho de mamão também tá bem bonito, ó. Aqui eu tenho mais acerola. Aqui outro pezinho de acerola. E tem mais outro aqui. Ai, gente, só abriu de novo. Tá assim. Tá nublado e abre sol. Mas tá quente. Eu tenho aqui, gente, essa moita de capim-limão. Olha que riqueza. Chazinho disso aqui é muito bom para nossa saúde e a gente dorme tão bem. Eu mesmo, quando tomo isso aqui, gente, eu durmo que nem uma pombinha. Quanto mais a gente tira, mais ele dá. Com um capimzinho desse, uma cidreirinha dessa, já dá para ser feliz, não dá? Dá. E dá e muito. Olha que lindinha, gente. Eu ofereço para vocês, ó. Linda demais. Olha aquela lá como é que tá. Os cachos. Salmão lindo demais também. Faz bem para os nossos olhos, gente, para nossa alma também. Ver coisa bonita assim, né? Eu me sinto muito bem quando eu tô assim, ó, pertinho da natureza, vendo essas coisas lindas, que só faz bem pra gente, né? Eu gosto tanto da natureza, olha como é que eu tô, gente, ó. Olha o meu jeitinho estadual, ó, cheio de lama. Agora eu vou entrar, gente, que eu tô só o caial, ó. Meu short aqui tá molhado, ó. Se torcer, sai água de suor. Porque tá muito molhado, gente. Aí eu vou tomar um banho que eu tô num sal só. Tô só o caial. E eu vou tomar um banhozinho pra tirar essa salmoura. Neguinho! Eu sei que neguinho gosta de capinzinho, ó. Já vai, ó. Pode pegar, neguinho. Eu deixo, neguinho. Vai, o primeiro é seu, vai. Eita, neguinho, não é tudo não, neguinho. É um só. Olha, neguinho. Esse é teu, vai. Puxa aí. Ó, deixei um pro neguinho. Você quer, Bozo? Quer também? Ai, meu pai amado. Todo mundo agora quer meu capinzinho. Toma, Bozo. Toma, Bozo. Toma. Pega um capinzinho aí também. Pega. Pega. Pode pegar, mamãe deixa. Neguinho, o seu tá lá, neguinho. Você deixou o seu aqui, filho. Aqui. Olha o seu aqui, meu filho. Toma aqui o capinzinho seu. Come o seu capinzinho. Aqui, ó. Come. Aqui o seu, meu amor. Você quer, amiga? Quer? Maguinho, quer também, Maguinho? Neguinho quer tudo. No final das contas, não quer nada, né, neguinho? Toma, neguinho. Toma o seu, neguinho. Aqui, nego, vem.
neguinho de beija-flor. Oh, meu Deus, que coisa mais riquinha. Este neguinho. Ele que é o mais novinho, olha só. Ó, essas pontinhas aqui, ó, mais novinhas, é que ele gosta. Toma, neguinho, aqui, ó. Toma, neguinho, toma. Neguinho, toma aqui, filho. Esse é fininho que você gosta, toma. Fininho que você gosta. Aí. Esses da pontinha assim são mais molinhos do que do meio. Toma, filha. Toma aí um capinzinho pra você também. Se divertir. Toma aí, come aí. Ai, gente, se eu subir, senão esses gatos não vão deixar eu fazer meu chá. Né, amigão? Né, Bozo? Quer, Nelson? Um capinzinho, Nelson? Pega aqui um capinzinho, eu deixo pra você pegar. Pega aí um capinzinho, pega. Puxa. Viu? O pessoal gosta aqui, ó. Cheque a Luiz. Pega aí, Luiz. Pega esse, Luiz. Pode puxar. Puxa, puxa aí. Eita, cara. Não, não é isso tudo não, neguinho. Não é pra você isso tudo não. Aqui, ó. Ó. Toma aí. Ó. No chão. E a gataiada toda que era no meu capim. Olha o bacião das riquezas. Que satisfação, né, gente? Oh, meu Deus. Só alegria, né? E o tempo tá assim, gente, ó. Já mudou de figura. De repente, aqui é assim. E aproveitando o embalo de sábado à noite, vou colocar aqui, ó, uma pitadinha de sal. Porque dizem que colocar uma pitadinha de sal na batata doce, ela fica mais doce ainda. Aqui eu tenho o chazinho, já coloquei aqui, ó. Deve ser maravilhoso, né, gente? Chazinho na chaleira de barro. E ali as meninas tá brincando, olha lá, ó. Tietinha do Agreste. A outra tá ali em cima, ó. Essa daqui é a princesa, tá aqui descansando. E as outras duas estão aqui brincando, ó. Fanfã e Tietinha do Agreste. Eita, relâmpago. Ai, Deus. O negócio aqui é sério, meu. Meu povo lindo. A chuva passou. Clareou o tempo. Eu vou ver aqui, gente, se já tá boa a batata doce. Nossa, tá derretendo, gente, ó. Que gostoso tá isso aqui. Molinha. Agora eu vou ali embaixo, vou pegar ali um tiquinho de carimbó, de hortelã, pra colocar na caneca. Eu gosto de servir o chá e colocar assim umas folhinhas de hortelã na caneca. A chuva parou e o tempo, ó, deu uma clareada. E eu vou pegar aqui um galinho de hortelã que eu gosto de colocar no copo. Um chazinho também, fica muito gostoso. Vou dar aqui dois. Cheirinho bom. Aí, ó. Só água molhada. Quando chove, gente, dá medo. É cada relâmpago que não tá no gibi. Já coloquei 4 folhinhas de hortelã. Olha isso aqui, gente. Que luxo. Coloca aqui um tiquinho de açúcar.
O hortelã dá um sabor a mais. Vocês estão servidos, gente? Ó, batatinha doce, um, dois, três. Tá quentinha e tá gostosa. É muita satisfação a gente plantar e colher e depois comer gostoso, né, gente? Só riqueza. Vocês estão servidos, gente? Uma batatinha doce, bem quentinha. E um chazinho, ó. Show de bola! Ai, que alegria, né, gente? É muita emoção, igual aquela música. Se chorei ou se sorri, o importante é que emoções eu vivi. Ai, gente, vou comer até com a mão. Nem aquele garfo. Ai, que amarelinha que ela tá. Olha só, bem no lado do furacão. Vocês viram, ó. Bem amarelinha. Como com casca e tudo. Tão gostosa que é. Tá boa, gente? Pensa em um chá gostoso. Pensou? É esse aqui. Hoje a colheita foi farta e abençoada, né? Batatinha. Tá de virar o zóio, gente? E esse meu povo lindo, e agora eu vou partindo os corações, porque é dura do parto, mas eu vou partindo. Desejo do fundo dos meus olhos que vocês todos sejam, fazem assim com a mãozinha pra consumar, abençoadas. E sejam todos felizes que nem pinto no lixo. Fiquem com o amor de Jesus e com a proteção de Deus. Tchau, meu povo lindo. Beijão pra todo mundo e agradecida pela companhia de todos vocês. Obrigada, gente. Vai aqui meu beijão pra todos vocês, porque vocês merecem. E agora eu vou correndo ali, gente, pegar mais um tique de carimbó de batata doce, que tá de saia do zoinho, e eu vou comer feito um pintinho no lixo. Tchau, meu povo lindo. Fiquem com meu amor.